E agora, vem! Fala galera, beleza? Bom pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui na conta do Breno. Sumonadinha, sorte pra nós. Certo? Canal 6969 tem dado muito certo, graças a Deus. Mais uma sorte aí pra nós. Bora. Uma benção aí, só pra lembrar. Então vai ter aquele brilhão bonito daqui a pouco. Tá ficando difícil. Ó, ó. Toma essa! Quem perguntar? Não tá escrito ali. Se ele já tiver um bison ou não, não vai fazer diferença. Tá concordo, então. É. Toma essa que ele falou que era Samonara. É porque pode ser que você tenha o bison de fogo, entendeu? Que é o carnal mesmo. Certo? É. Pra quem ainda não sabe, é só uma skin. Mas aí aparece como new ali, porque esse ali não seria com skin, né? Não sei se é o seu caso. Toma aí, ó. Toma esse carnalzinho aí, ó. Deixa eu ter certeza se ele não tinha o bison, viu? É não, tinha não. Esse boneco tem um potencial dele. Ih, eu tô sumindo nele de anime, me empolguei. Pera aí. Ei. Não é porque a gente tá aqui fazendo uma proposta ainda assim de chupar um boneco doido que você vai me deixar na mão aqui, né, jogo? Vamos? Não. Ela é forte, Draba. Pois então, Jocelyne. Eu não tô zoando, não, ué. Raiozinho aí, jogo. Vem. Ó, eu vou dar um sumo aqui no 1 pra dar o reset e volto. Agora, ó. Agora o Brilhas. Vai! Meu Deus, jogo. Faz que... Ai! Agora, vem! Todo dia tem uma merda. Meu Deus! Não tinha como ser pior, velho. Respira, gente. Dá pra salvar isso aqui. Vem, jogo! Vem! Como é que faz? Uhul! Top! Tá bom? Dale! É dupe só pra eu saber. Não. Apesar do que, nesse caso aqui não faz diferença, porque não pode usar benção nisso aqui, né? Eu vou somando aqui então, não vai fazer diferença. Papo. Ela é boa, ela não é OP, mas ela é boa. Só que você tem que ter uns bonequinhos pra combar com ela. Robô de luz com a craca deu um pau no Monarca. Ah, não duvido não, não duvido não. Toda estratégia bem encaixadinha funciona, chat. Não tem isso não, né? Será que eu dou speed nesse cara? Tem certeza não, mas eu vou testar. Acho que não. Dei mole, né? Esse quem tem serve não podia ter escada, não. Podia ter ido contra o ataque da China. Dei mole pra... China tem até mais speed, inclusive. Burrice minha. É hora de dar tchau. Ok. Tá bom. You. Acostumado a atacar na arena, né, mano? Como eu disse, burrice. Não precisava. Lose. Ela é só usar a Shiner. Poderia perder ainda? Sim, mas a chance era muito menor. Fora que a própria Shiner é de boneco de fogo, né? A chance dele resistir a barra é muito menor. Tem que ver o multiplicador disso aqui. Mas me pareceu bater bastante. Aqui, ó. 790. 790 Lazarine no segundo despertar. Maior do que a Justiça, tá? Deixa eu ver a Justiça aqui. Não, a Justiça é de 800. É só 800, é não. Mas dá um dano ali. Fala galera, beleza? Eu tô passando aqui rapidinho pra avisar pra vocês que a gente voltou com o service de Free Rune, tá? Coach Free Rune. Pra quem tiver interesse, vocês podem chamar a gente na página do Insta, do Facebook ou mesmo lá na... Tá? Durante a live pode chegar pra gente trocar uma ideia. Normalmente eu tô online na maior parte do dia, né? Então tá tudo bem. É, caso vocês tenham interesse, os valores também vão estar na tabelinha aqui ao lado. E mais uma vez, se precisarem, só chamar, tá bom? Valeu, falou!